foi boa, comidas típicas, muita dança e caipiras animados. Este foi mais um Arraia Anglo, a festa junina da Escola Anglo de Matão, que aconteceu no Lar São Vicente de Paulo. Já virou tradição. É uma parceria muito grande com o Lar São Vicente de Paulo. Todos os alunos, todos os pais se envolvem. Esse ano tivemos o tema Alegria Feito à Mão, onde os alunos confeccionaram uma bandeirinha para decorar o ambiente, fazer a ambientação do local. Juntamente com o nosso líder em mim, com a proatividade, juntos somos melhores, criando sinergia. E uma festa junina muito beneficente, né? Totalmente voltada para o lar, onde nós temos brincadeiras, temos a cadeia dos alunos do nono ano, os doces dos alunos para o nono ano, para a formatura. Então, uma festa onde todos colaboram um pouco, ajudando esse grande lar que precisa desse apoio nosso. E a nossa festa é muito rica, né? Muitas músicas, muita cultura, muita tradição. Vocês priorizam sempre, né, a participação da família. Muito importante o envolvimento do pai, né? Envolvimento da família, pai, mãe, avós. Então, trazendo de casa uma bandeirinha, confeccionou com a família isso, veio de lá, decoraram, viram o que eles fizeram aqui. E eles têm um ambiente gostoso, fechado, uma comida de primeiríssima qualidade, feita com muito amor por todos daqui do lar. Principalmente uma ação que colabora bastante, já que a gente sabe da necessidade que está passando neste momento o lar. Uma ação importantíssima, né? Fora essa nossa festa junina, nós também iniciamos um trabalho na Olimpianglo, arrecadando leite para as entidades, e agora para o lar nós estamos com os produtos de limpeza e de higiene pessoal que eles pediram. Então já envolve tudo. E a festa junina, né, o Arraia Anglo, vem dando esse fechamento. Ô Lara, deu muito trabalho para você fazer a maquiagem? Não. Quem que fez essa maquiagem? A mamãe. E a roupa? É, a costureira. Ai, que roupa maravilhosa. Foi difícil dançar, Lara? Ensaiou bastante? Foi um pouco. Como que você dançou? Mostra pro pessoal lá de casa pra gente ver se você sabe dançar também. Que linda! Ô, Arthur, que fantasia é essa sua? Do boi bumbá. Já sabe dançar? Já dançou alguma vez? Sim. E dança bem? Sim. Gosta de dançar e festa junina? Adoro. O que você já comeu aqui na festa? Pipoca, amendoim, pastel. Nossa, cabe tudo isso aí dentro? Cabe. E qual que é a música que você vai dançar daqui a pouquinho? Boi Bumbá. Como que é? Heia, heia, la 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 la. Heia, heia, a festa do Boi Bumbá.